Governo Fong maksai halo lansamento fatuk dahuluk ba konstrusaun aeroportu internasional Nicolau Lobato. Ministro Transporte no Comunicação José Agostinho da Silva Hateten possibilidade de Governo Fon maxi lança fatuk dahulu ba construção aeroporto internacional di Nicolau Lobato tamba Governo da Walu nia mandato besik remata. José Agostinho da Silva hatuir Governo Fon maxi continua no finaliza projeto ne inclui projeto investimento cabo submarino fibra ótica. Governo ida nia continua mandato governo anterior. Portanto saída maka ida anterior na rajela governo ida forma ini nia continua. Experiência hanya mandato caso concreto Porto Baia Tibar. Le contrato assina iha governo anterior. Ia oitavo governo constitucional nia continua. Continua obra sira nebe makarai. E ita remata ona finaliza e inaugura tante ona oras ne ia hela fase operasaun. E no intuir resultado nebe makaiha atama ona reseita lobukira ba kofre estadu. Portanto, ida nemos hanesan. Tanto aeroporto, nebe makita sino na contrato, e depois fibra óptica nebe makaiha, se la consegue conclui ia mandato oitavo governo constitucional, ia mandato governo ida mai, nono governo constitucional, hano insira bele continua, para o insaba, para bele finaliza, e ini ne objetivo ida deita, o insama ka bele servi itania rain, itania nasau, no itania povo. E bem-estar ba povo, no nasau. Ne objetivo ne ba hotel ba. So ke ninia dalang ketak-ketak dalang bele ketak-ketak masu objetivo ne ida deita. Tentang importante lima kita ia vontade ne be maka dia para servisu asegura interesse, integridade no interesse estado nia. E no fim, o Mouros dia que é bem-estar para o povo na nação. Aí não é muito o objetivo. Deve haver não em laia dificuldade. Importante ali, uma que a Bahira está a sair, memória institucional ainda tem que raihela. Memória institucional, né? Orientação sua excelência primeiro-ministro nia, para membro do governo sira, halo relatório. Cada linha dos ministérios halo relatório, para raihela, não é? Iha membro governo fomai ita entrega. Kata durante mandato ami halo programa ne idane makhalo na. Ninia progreso atenzio na porcentaje hanesa ne. Remata ona idane si ongoing hela lawala kalara. E balu foi mak inisia. E balu karik sidau inisia. Nebe ida be mai nia continua. Ida lawala toya klara nia continua ba. Ida poi mak inisia nia continua ba. Ida sidau ki inisia, oke nia inisia. Governo Timor Leste assina ona kontratu ho empresa internasional PT Waskita Karya Indonesia. Nebe sai vencedor ba konstrusaun aeroportu internasional Nicolau Lobato iha segunda semana ne. Pista ba konstrusaun refere ho metro rua ponto atus ida, inklui ho taksi runway, torre controlo no zona departamento aeronave ho valor orçamento dólar americano tokong hitunuluresin. Selina Lopez, Agustino da Costa, GMN.